Os tatus são criaturas noturnas, misteriosas e enigmáticas, que passam a maior parte do dia adormecidos, aguardando o momento perfeito para sair em busca de alimento. Quando a luz do sol suavemente se desvanece ou emerge, eles despertam para sua missão de caçar. Com a sua visão limitada, os tatus enfrentam a escuridão com bravura. Utilizando seus focinhos longos e pontiagudos para farejar o solo em busca de presas, a dieta desses corajosos caçadores é composta principalmente por larvas, besouros e aranhas. No entanto, eles não são seletivos quando se tratam de satisfazer sua fome voraz. Plantas, minhocas, cobras e caracóis também podem encontrar-se no cardápio diversificado do tatu. Já houve relatos de tatus devorando até mesmo animais que representam desafio para os predadores, como cobras venenosas. E foi nesse contexto de coragem e determinação que um acontecimento incrível e inacreditável foi testemunhado. Um homem se deparou com um tatu devorando vorazmente um filhote de ovelha, ainda vivo e indefeso. Como esse tatu audacioso conseguiu pegar a ovelhinha? Isso é um mistério que desafia nossa imaginação. Talvez ele tenha sido pisoteado pelo seu bando. Com mordidas implacáveis, o tatu infligiu feridas fatais, selando o destino trágico da pobre criatura. Esse episódio nos mostra a incrível diversidade da dieta do tatu e a força indomável de sua natureza. Apesar de sua aparência modesta, ele é capaz de enfrentar desafios inesperados e conquistar presas formidáveis. Se gostou do vídeo, deixa o seu like e te convido a se inscreva no canal se você ainda não é inscrito.